Ô amor, aqui literalmente vai dar pra dizer, eu cheguei aqui quando tudo era mato. Bom dia, pessoal. Eu sou a mãe da Kevin. Eu me chamo Catiane Beatriz Flores. Estou aqui. Pra mãe, meu coisa. Minha tia. Ai, maravilhoso! Olha só, que tudo! Muito lindo, filha. Vem aqui meu cantinho. Deus te abençoe no teu cantinho. Ai, obrigada, minha tia. Novidades. Aqui agora tá bagunçado, tá me arrumando aqui, mas ah, esse aqui também tem luz, tá, minha tia? Aqui. Ai, para com isso! Olha ali. Mas tu tá filmando? Ai, eu tô mesmo. Nós vamos para o sítio agora. Partiu o sítio? Partiu o sítio. Cadê a Nem ia tia? gravar, agora eu vou. Sítio. Partiu o sítio. Bonita. Passando frio, as nega tudo. Bora. Cadê o bebê da mana? Onde é que ele tá? Dá oi pra mana. Oiê. Cadê o bebê? Olha ele ali. Essa Luffy. Ai, olha que sol lindo, mãe. Família. Primeira visita ao sítio. Primeira. Ai, vou conhecer. Lá na fazendinha das gatinhas. Não é aquele bom dia. O sol já nasceu na fazendinha. Olha o sol. Olha o sol. Acorda o bezerro e a vaquinha. Tem que ter uma vaca, mãe. Que já cocoricó na galinha. Que, Sofia? Acorda o bezerro e o novilhinha. E o Noinha já tá acordado ali, ó. Faz Tenso. tempo. Faz tempo. Faz tempo. Porque é mato sim. Direção ao mato. É depois do terceiro mato, à esquerda, vira à direita e 3 km. Isso? Aê! Sofia, adivinha? É uma coisa verde? Mato. Cadê meu bebê? É. Cadê meu bebê? Ih, tá se escondendo. Cadê o bebê? Ih, cadê? Aqui! Cadê o bebê? Achou! Manda beijo, mana. Mua. Mua. Manda beijo, mana. Já estamos quase. Olha que bonito. É o túnel verde do sertão. Não é? É? Passou. No já era, já entregou já. Já capotou. Conseguimos abrir. Agora já estamos aqui. Todo mundo. O Nilton esqueceu a chave. E aí a gente tem... Partiu. Ai, olha que lindo, galera. Que bonito. Aí, eu também, olha que lindo essa luz. Eu vi a Juma ali agora. Quem é a Juma? Quem é a Juma? Tio, tu não... Ô, tio, eu vou me embora. Vai botar coturno, amor? Deixa eu ver. Ah, que coturnão. Acho que é maior que teu pé, amor. Olha lá, todo mundo se preparando. Tia, por exemplo, o nosso sítio, Jesus também. Ô tia, eu disse pra mãe assim, ó, botar ali, né, sítio dos Jesus, chegando aqui, diga amém. Um bom slogan, né, tia? Se tu chegar, diga amém. Se não, tu já tá lá em cima já, daí dá. Ai, que tico tá bom. Olha que acordou com a bochecha vermelha, meu Deus. Agora quantos 10 km lá pra dentro? Ai, que coisa mais linda, que Pra onde o carro fica é bem pouquinho. Mas te prepara. Quem é que é a coisa linda da mana? Vamos entrar no mato. Bora pro mato. Bora pro mato. Mais uma entrada agora. Depois da entrada tem uma entrada, galera. Vocês não tem noção, é grande aqui o bicho. Olha lá, criança. A gente já tá aqui dentro do terreno. Só o Noah tá aqui junto comigo na frente, querendo desbravar todo o painel do carro. Porque a gente já tá dentro do terreno aqui, só botando o carro um pouquinho mais pra frente. E né, quem é que tá dirigindo? Não, Mar. Ai, que tudo, gente. Que perigo, que perigo. O acampamento já começou assim, já, ó. O cafezinho. Um cafezinho, uma bolacha. É gordo? Salgadinho. Ai, eu quero. Fica aí, dá pra guria também. Cadê a sua? Não veio. Perdi a criança. Ó, bolacha, só. Ai, eu trouxe café. Eu trouxe café, tá aqui no carro. Gente, olha lá. Tem boi ali, ó. Deixa eu tentar dar zoom com o mano no colo. Olha lá. Depois eu vou ali tentar mostrar de pertinho. Tem boi.
Olha que linda. Acho que tá mais quentinho, Pode ser por aqui, pode ser por ali. Tem vários momentos. Interessante. Nossa. De grão em grão. Olha lá, tio. Eu posso fazer lá por cima, mas eu vou fazer por lá, ó. Depois eu vou sair ali, ó. Dá pra ver também. Mas eu vou também fazer lá pra cá. Mas, ó. Aí faz por aqui, quebra. Olha lá, não sei o que, não sei o que. Entendi nada. Daqui a pouco eu tô até caindo aqui já. Ô amor, aqui literalmente vai dar pra dizer, eu cheguei aqui quando tudo era mato. Vai dar pra dizer direitinho, eu cheguei aqui quando tudo era mato. Olha a coisa mais linda. Ai, tô adorando. Olha, minha cutis fica até mais bonita. Quase caí. Olha, um início de um açude, será? Será que tem peixinhos aqui? Oi. Ah, olha ali que legal. Ai, eu não posso correr. Ai, tá fundo aqui. Ui. Tá fofa a terra. Olha, um açude tem peixinho, Nilton. Ó, o guri vai cair dentro d'água ali, ó. Ai, que lindo. Olha que legal. Ai, adorei. Ai, eu não vou chegar ali, não. Mano. Vou trazer pra cá. Aí eu faço estilo bambu. Isso. Ah, pra botar aqui. Ai, olha que vista. Para com isso. Uma coisa bem... Ela já chegou. Fazer a casa lá, ó. Achei maneiro. E minha vaca, Nilton, cadê? Aquela do vizinho. Do vizinho, adoro. Pode ser também. Sendo uma vaca, adoto ela. Mimosa. Não. Tá. Aí, enquanto eles vão lá pegar as coisas, tirar as árvores, a gente faz o quê? Comer uma bolacha. E o mano, né, mano? Bem bom. Que boiaça gostosa. Curtindo uma paisagem. Ai, coisa boa. Coisa boa semana, daí a gente cuida isso aqui, ó. E nem se exercita. Aí eu vou passar até um protetor solar aqui. E tu aqui, guri, vem cá com a mana. Vamos passar um protetor. Ai, esse protetor nessa cara pra ficar bonito. E aí, cara, a gente tentou dar uma caminhadinha de lá até aqui. O Noah achou um tronco, já sentou? É que tu já sentou? É. Ali tem mato pra lá, cara. Mato pra lá. E mato de novo pra lá, pro outro lado, pra lá também tem. Pra tudo tem mato, cara. É, né? Ai, agora fizemos isso. Deita aí, Pananá. Isso. Ai, que gostoso. A tia montou da cozinha, trouxe toalha, tudo. A Sofia já deitou aqui. Pô, de preguiça. Virada em preguiça. O tio fazendo um foguinho aqui pra gente fazer um rango daqui a pouco. Vai, a mãe veio preparada, né? Pra todas as situações. Iniciando os fogos. O Nojo tá aqui no cantinho. Eu tô aqui comendo umas bergas. A tia tá organizando a cozinha. A mãe tá precisando no cocô desde a hora que chegou. Amor, o que tu achou da tua família? De fé, bora lá. Ê, babai. Ai, eu tô aqui, né, curtindo um paraíso. Ah, o Bentão gosta bem na minha cara ali. Eles estão apanhando pro fogo. Olha lá. Já botaram 3 litros de gasolina ali. Agora estão botando carvão e graveto e jornal. E o Noah tá aqui só no incentivo. Pro fogaréu. Olha lá, e ela é campeira raiz ali, te mete, ó. Dele que dele. E sacode, bate os bagulho. Lá. Ó, e ela faz um fogo. Ai, olha ela como uma deusa. Você me mantém. Olha lá, fez pegar o fogão lá. Deus o livre, fogaréu. Lindo. Olha aí. Masterchefs campeiros. Coisa mais linda. De novo aqui, ó, tentando desbravar o mundo cair do negócio, que eu tô só de olho nele. No quente. Olha aí.
Fogaréu pegando. Tudo é spray, daí. Ai, tá quente. Eu vou deixar fritar e vamos fazer o arroz na outra panela. Também acho. Ai, atualizações aqui, ó. Te liga só que coisa mais linda. Aí as crianças estão ali na brinquedoteca, entendeu? Aí a tia tá aqui na cozinha, que é a cozinha. Lá é o banheiro onde tem aquela outra coisinha. A mãe foi pra lá pra catar toco. E os homens estão lá em cima, lá, com esse barulho, pra fazer tirar as coisas que tem lá dos matos e tudo mais, abrir o caminho. Lindo, né? E a mãe foi pegar outro toco pra botar aqui, ó. Porque eu acho que esse toco tá bugado. Olha lá! Olha lá quem veio, virando a esquina, vê Diego com toda a alegria, festeja. No limite! Perdeu o limite da honra. No limite! Meu, Mi. É tudo meu, Mi! Tá. Paga aí. Força, mãe! Yeah. Ó, o tio também aqui, ó. Isso aí, filho. Vai aprendendo que isso aqui é nosso. Vai aprendendo, tá o Noah lá dentro do negócio querendo achar um paracetamol lá. Parei, tio, parei. Primeiro almoço na casa nova. Mãe! Primeiro almoço? Na casa nova. Uhul! Gente, agora estamos recolhendo as coisas e eu te digo, as coisas estão ali. Me deu vontade de fazer xixi. Vou fazer, eu acho que vocês acham por ali. Vamos lá. Tem vários lugares pra escolher. E o medo? E o medo? O que eu faço? Orem por mim. Galera, consegui fazer um pips. E ainda consegui pegar uns limão da árvore. Uns galego. Né, Sofia? Agora a Sofia vai voltar dando um livrinho. Porque, eita, que o caminho agora é longo pra voltar. E o Marlon tá ali pra gente chegar ali no outro carro. Pra ir embora, né, galera? Bah, que olha. O caminho que a gente fez caminhando. Tinha que ter mostrado pra vocês, porque tava babado. Deixa eu até ver se... Segue sempre reto lá, ó. Nesse negócio aqui, ó. Tu segue, tu vai, doida. Que eu tava falando pra vocês aqui, ó. Sempre reto aqui, ó. Sempre reto e tu vai. Uns 5 minutos e depois tu dobra. E aí depois que tu dobra, tu pega o bote e tu vai. Não, tá zoando. Mas é longe, mas olha que lindo. E a gente veio a pé com as coisas, tudo que a gente trouxe. Que vocês viram lá do campo. E eles estão vindo ali porque agora não tá pegando a chave do carro. E o Noah tava mexendo ali, então possivelmente eu culpei dele. Galera, cheguei em casa. Bom, deixa eu até ligar a luz aqui. Ah, não sei nem se devia. Sério. Ó meu estado. Tô podre. Vou tomar um banho. E era isso. E esse foi o primeiro tour pela função da nossa fazenda. Então, teremos outros vídeos com atualizações daquela função toda. Então, se vocês gostaram desse tipo de vídeo, não esqueçam de deixar o like de vocês e se inscrever aqui no canal. E o que mais? Aí envia para um amigo ou para uma amiga pra vir conhecer o canal pra gente chegar nos 1000 inscritos, tá bom? Um beijo pra ti. Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje e tchau, tchau!